vida está muito complicada, sabe? É como dizer, está vazio. Está vazio, está uma... É catastrófico, não há nada, não há nada. Quando deixarem, os meus filhos não vão trabalhar nisto. Não vão, porque isto também não paga, não é? Tem que ir para o estrangeiro, normalmente. A minha paixão foi esta, a compreender. E assim gosto, e se calhar irei morrer nisto. Não gosto das cidades. Eu gosto mais do meio rural do que do stress da cidade. Já estive a trabalhar em cidades, já estive no estrangeiro, não sei o quê. Mas gosto disto. Há quem esteja pior e para a gente comer e beber. E está-se melhor, digo eu, que está-se melhor aqui na aldeia do que está nas cidades. Na aldeia sempre há batatinhas, cultivo. Andaram aqui máquinas catrapilhas, dessas máquinas catrapilhar-se. Começavam de noite e acabavam de noite. Pois isto agora, se fosse tratado, daqui a uns anos dava madeira, assim não dá nada. O Estado deu aqui muito dinheiro, pagou para plantar isto tudo, para florestar isto, e agora não se veio daqui nada. Toma! Trabalho ninguém o quer. Toda a gente fuge. Os trabalhos mais duros. Para toda a gente quer os computadores. Não se pode comer aquilo que ainda nos ganhou. Temos que comer as coisas conforme nós vamos trabalhando. Veja. Os subsídios foi quem deu o cabo da agricultura. Porque eles dão dinheiro por não trabalhar, por estarem de baldio. Eles produzem. Depois tem que vir o produto. Comer há que comer, o produto tem que vir de fora. E os laboratórios o que querem é mas é o subsídio para comprar bons carros, mas do resto da agricultura fica em baixo, que é diferente. Para estar em casa. Aqui a gente está distraída. Não se pode andar nessas. Onde? Olha outro. Vê? Isto, são umas unhas muito bravas, não se podem. Ah. Eu a carinho, lhes dou muito o mimo, mas eles são bravos, não? Há que os cojar. A minha juventude era muito bonita, que dançava eu muito. Andava a correr as roscas, eu era corredeira. Eu não gosto de pensar isto. Já se foi.
E esse homem tem consciência? Eu não chegava o dinheiro com 10 mil euros por mês e eu subi com 270 euros por mês. E quem fez as batatas para ele comer e o trigo e o vinho para comer e beber? Quem é que faz? São eles. Têm consciência disso? Eles querem comer bom e barato. E os outros fazem para ele comer e eles vivem na miséria. Onde está a consciência dos homens? Porque hoje os políticos não têm fé. Nossa Senhora veio a Fátima e disse: se a Rússia nos converter, espalhava os seus erros pelo mundo. E hoje os políticos queriam ver isso? Não, não. Deus nada é impossível, meu amigo. Deus não avisa o mundo. Mas os homens só querem saber do dinheiro, não querem saber de Deus. E nós só estamos neste mundo a passar férias. Deus disse: está preparado, não se veja o dia nem a hora. E disse mais: triste o homem que ganha este mundo e perde o outro, vai ter muito que sofrer. E vai haver assim. Mas isto vai em pouco tempo. Porque Deus está cansado do mundo de ver estas coisas. Eu, numa certa altura, quando nos vamos com o barulho dos meus tios, eu vinha de ficar vaca no dia 20 de janeiro, já há uns anos, e um homem, o meu tio, saiu ao caminho e disse-me assim: vou-te matar aqui. E eu disse assim: não é assim que fazem as coisas. As coisas fazem-se para o bem, não é matar. Eu encostei-me à parede e ele me agarrou com o guarda-chuva para me dar com ele. Engostei a parede, agarrei uma pedra para dar pedra na cabeça a ele. E veio uma luz do alto e disse-me assim: retire que o inimigo está tão tarde. O Espírito, o Espírito Santo e o Espírito Maligno, o Espírito não morre, meu amigo. O Espírito não morre.